Nós estamos aqui, sedentos de ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus, enche este lugar. Teu desejo é sentir teu poder, teu poder. Nós estamos aqui, tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus, enche este lugar. Meu desejo é sentir seu poder, seu poder. Então vem incendiar meu coração ao teu altar. Quero ouvir o som do céu, tua glória contemplar. Então vem incendiar meu coração ao teu altar. Quero ouvir o som do céu, tua glória contemplar. Se estiver sentado, puder ficar de pé, vai ser bem bom. Eu acredito assim, igreja, que quando a gente vai buscar a glória de Deus, vocês podem observar que quando os judeus eles vão buscar lá no Muro das Lamentações, quando eles vão orar, eles oram em constante movimento. Eles têm uma consciência com ele que eles devem adorar de corpo e alma. Então eles se entregam, eles se movimentam, eles se rasgam, eles se entregam, eles têm uma convicção que se eles se entregar de alma, de corpo, de mente, a glória de Deus vai manifestar e tudo vai cair bem. E eu queria que vocês entrassem nesse mesmo espírito. Eu queria que vocês se entregassem como se fosse o último dia da sua vida, como se daqui 10 minutos Jesus estivesse vindo buscar a igreja. Eu queria que vocês começassem a liberar o máximo de vocês. Que não seja para mim, não seja para o seu irmão ao seu lado, sua irmã esquerda, que seja para Deus. Porque dentro da igreja às vezes é difícil a gente ter essa constante adoração. Talvez aqui no lugar onde não tem, sabe, tantas pessoas assim, se vocês pudessem entregar, vai ser de grande honra. E Lucas. Gente, boa noite, tudo bem com vocês? Meu nome é Lucas, né?